conseguiu dormir bem? Mais ou menos. Mais ou menos. Here we go, our first school, Saber. Vamos lá, mais uma escola agora, Escola O Saber. Now this is just one of many meetings we're having here. Essa é só a primeira de muitas reuniões que vamos fazer. We've got about an hour and 10 minutes. A gente vai ter 1 hora e 10 minutos de palestra. And then we have to drive 20 kilometers to another school. Depois vamos 20 quilômetros para uma escola na zona rural. And then another school. Depois outra escola à tarde. And maybe, how many we have today? 4, 3? I think today, 3. Okay, only 3 today, which is nice. Temos 3 hoje, então hoje vai ser mais calmo, 3. So they've got an interval going on with lunch and food, I think. A gente só está aguardando ali o intervalo terminar para a gente entrar. So once they get finished, then we'll go in and set up, then we'll go. Assim que terminar o intervalo, a gente já pronta o nosso sistema de som e tudo e vamos começar. Very excited, but it's muito quente. Muito empolgado, mas maior calor aqui. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. This is a great venue. It's great. The problem is always time, because we have to get set up, work the soundboard. At least we have a screen, but we have to move all the chess material. We got to move this, we got to move that. I always like to use the Sea of Trees documentary, just that clip from the video we filmed. So I had to get a new computer. Well, it's a Chromebook, but last time we used it, John burnt my laptop up, plugged it in, blew the whole logic board. So this is bulletproof, so this will help us play it. Apesar da gente saber que é um problemaço mundial. Sim. E é uma realidade crescente da automutilação e suicídio, mas ninguém quer morrer, as pessoas querem viver. Mas quando um jovem chega para o Tirelli e está dizendo, eu quero viver, mas não esse tipo de vida que vocês estão me oferecendo. Quando eu falo vocês, a sociedade, muitas vezes um peso de situações de que eles passam, mas são essas pressões, e nós vamos falar um pouco sobre isso hoje, que acaba fazendo com que eles percam a esperança. Sim. Não é? Nós tivemos há 2 anos atrás a perda de um professor. So we lost 2 years ago one professor here in the school. Professor de história. History professor. To suicide. Pastor ele. Para suicídio? Suicídio. Yeah. He was a professor in that school and a pastor. And he committed suicídio. Aqui. See, it happens. Unfortunately. Unfortunately. Yeah. See, that's the thing. É muito grande, porque assim, era um cara que todo mundo se aconselhava, era um cara que todo mundo. This, what he just told us, this is the kind of information you'll never know. Nobody talks about it. It's an open secret. Everybody knows, but nobody talks about it. And this was a professor the kids loved. They have a lot of questions. I have answers, but sometimes only Jesus can give the answers about life and death. So we have to bring that truth to them, but we stack it. And at the end, we bring it. Bom dia, gente. Tudo bem? Hey, it's an honor to be with you. É uma honra muito grande estar aqui com vocês. My name is Chad. This is David. Meu nome é Chad, aqui do meu lado Davi. We're from Bahia. Nós somos originários, no caso, da Bahia. But it's good to be back in Sergipe. É muito bom estar de volta aqui em Sergipe. Let me introduce you to John. Deixa eu apresentar para você aqui meu amigo João na equipe. John is the Baiano singer. É o nosso cantor baiano. John sings great. E ele faz uma música muito legal nas nossas palestras. And since we're in the Northeast, então, já que eu estou no Nordeste, you can't do anything without at least one song. No Nordeste não se faz nada sem pelo menos uma boa música. It's a big crowd. Hey, they set this up well for us. Verbal group. Eu quero ver se vocês são bons de
esquece toda a minha. Sara todas as. E me ensina. Me ensina a felicidade. O que é raça nem classe. O quê? Life is what you have embraced. E a vida é o que nós abraçamos e recebemos. Now life and death walk together all around us. Mas a gente precisa também compreender que a vida e a morte andam juntas. People are born and people die, that's normal. Todo dia tem gente que nasce e tem gente que morre, isso é normal. But there are times when there is death that happens that is abnormal. Mas existe alguns tipos de mortes que não são normais. And that's what I want to talk about today. E é isso exatamente que eu queria falar hoje. I want to talk about life. Quero falar sobre o poder da vida. But I want to talk about suicide. E eu quero também com isso falar como prevenção, uma voz de prevenção ao suicídio. And this is difficult to talk about. Porque este é um assunto extremamente difícil de ser falado. Because nobody wants to say anything. Porque é um tópico que ninguém fala. Now in this room there's two groups of people. Aqui nessa plateia eu tenho dois grupos de pessoas. Group number one. Grupo número um. You have been impacted by suicide. É aquele grupo de pessoas que já foram impactadas de alguma forma pelo suicídio. You lost somebody you knew. Talvez alguém que perdeu alguém que você conheça. Maybe a family member. Talvez um membro da família. Maybe you hear about it often in your friend group. Ou talvez você ouviu de algo que aconteceu na sua cidade ou na mídia, de alguém que você conhecia que tirou a vida. That's group number one. Esse é o grupo número um. Now there's group number two. Mas existe também o grupo número dois. You are struggling with thoughts of suicide. O grupo número dois é aquela pessoa que já sofreu ou luta ou enfrenta esses pensamentos na sua mente. You are dealing with depression. Ou talvez você está enfrentando o início de uma depressão. Anxiety and fear. Ou talvez uma ansiedade ou algum tipo de medo. Or maybe you have attempted suicide and failed. Ou até mesmo o caso extremo daquela pessoa que já até chegou a tentar tirar sua vida e only não two groups of people here. Tentou e não conseguiu. Então, esses são os dois grupos de pessoas aqui. Now, suicide is not a single event. O suicídio não é um evento simples que acontece da noite para o dia. Suicide is a process. Ele é um processo. And suicide usually starts off very small. Geralmente ele começa bem pequeno. Thought, idea, an attitude. Começa apenas com um pensamento na mente da pessoa, um pensamento, uma ideia ou uma atitude errada. And small things have great power. Mas coisas pequenas têm um grande poder. Consider your mind to be like a radio station. Imagina que a sua mente funciona como uma estação de rádio. We hear things every day, good and bad. Pela nossa mente passa coisas todos os dias, muitas vozes, coisas boas e coisas ruins. But when we tune in to certain frequencies, mas quando você resolve sintonizar a tua mente em uma frequência boa ou ruim, that's when the problem begins. É aí que o problema começa. Especially if it's negative. Especialmente se você sintonizou em coisas ruins e negativas. Thoughts, ideas. Pensamentos ruins, ideias ruins. Small things. São coisas pequenas. Now suicide always has a process in three ways. Geralmente isso vai crescendo em três etapas. You think about it. Primeiro a pessoa pensa em suicídio. Then you talk about it. Depois a pessoa fala. And then you attempt it. E terceiro passo a pessoa tenta. Something small. Algo pequeno, uma pequena serpente na mente da pessoa, algo pequeno. Thought, idea, attitude. Um pensamento, uma ideia, uma atitude. When it gets in your head. Quando aquilo entra na mente da pessoa, it likes to build a nest. Ela quer fazer um ninho. And when you feed it, e se você alimentar aquilo, it gets big. É o que vai crescer e ficar bem grande. Now I want to show you an example. Por isso que para você não esquecer, eu quero mostrar um exemplo. Take this. O nome dessa cobra, eu coloquei o nome dela de Eva, é apenas um filhote.
Now when she was born, she was the size of a pencil. Só para você ter uma ideia, quando ela nasceu há 3 anos atrás, ela nasceu do tamanho de uma caneta. Look what happened. Olha o tamanho que ela já está, ela já chegou depois de 3 anos. When I feed her, she gets big. Porque quanto mais eu dou comida para ela, maior ela vai ficando. Now at this size, I can control her. Enquanto ela está desse tamanho, eu consigo controlar. But when she gets big, mas quando ela ficar bem grande, I can't control her. Eu não vou mais conseguir controlar ela. She can get up to 4 meters. Ela vai chegar até 4 metros de comprimento. She can weigh 40 kgs. Ela vai chegar a pesar até 40 quilos. She's a predator. Porque ela é um predador. Remember the snake? Lembra da cobra que você acabou de ver? Suicide. O suicídio. 1 in 5 Brazilian teenagers have attempted it. O Brasil hoje está com a estatística de que cada 5 jovens brasileiros, um já tentou tirar sua vida. And girls are 5 times more than guys. E temos que cuidar ainda mais e prestar atenção que 5 vezes mais com garotas do que com rapazes. Remember, suicide is a process. Porque isso tudo é um processo na mente da pessoa. Thoughts, ideas, attitude and pain. Pensamentos, atitudes, uma dor que a pessoa está passando. When you think about it, it gets big. Se você alimentar isso, é isso que vai crescer. Eu gosto de usar ela como exemplo. This is the happy mask. Essa aqui é a máscara da felicidade. Depression does 3 things. A depressão faz 3 coisas com o ser humano. It pushes you down. Joga a pessoa para baixo. It pushes you away. Afasta de todo mundo e dos amigos. And it keeps you quiet. E depois faz você calar a boca e silenciar sem querer conversa. Now, I can see depression in young people. Então, muitas vezes, por experiência, eu consigo identificar quando uma pessoa está vivenciando uma depressão. I see it the way you dress. Porque eu percebo pela forma como a pessoa se veste, I see it in the way you walk, a forma como a pessoa anda, I hear your words, a forma como a pessoa fala, but I always see it in the face. Mas principalmente a gente nota pela expressão facial da pessoa. And when you're depressed, e quando uma pessoa está depressiva, you want to be left alone. A pessoa quer ficar sozinha, ela não quer papo com ninguém. And so you wear a mask. Por isso que a pessoa usa uma máscara. When you put this on, quando você coloca uma máscara da felicidade, it's like body armor. É como se fosse uma proteção corporal. Você acha que está protegido. And you hide. E a pessoa se esconde. But this is a problem. Mas isso gera outro problema. When you wear this, quando a pessoa usa uma máscara para disfarçar. It pushes you down, isso está jogando você para baixo. Pushes you away, está afastando de todo mundo. And keeps you quiet. E faz com que você faça silêncio e não converse. When you're depressed, quando uma pessoa está vivenciando uma depressão. And you're struggling, e a pessoa está passando uma luta. And you're quiet. E a pessoa não conversa. And you're not talking. E a pessoa não fala com ninguém o que ela está passando. That's the problem. É aí que o problema fica muito grave. Communication. Porque a comunicação is the key to your life. É a chave para a sua vida. If you don't communicate with people, there is no life, there's no growth. Se você não se comunica, não fala com alguém, não há crescimento, não há vida. But the mask. Mas as máscaras faz pessoas se esconder. Depression. E a depressão pushes down. Joga a pessoa para baixo. Pushes away. Afasta das pessoas. Keeps you quiet. E faz você ficar em silêncio. Now this is the happy mask. Essa, por exemplo, é a máscara da felicidade. When you wear this, it says, I'm good. Tem gente que está sempre com aquela rosto de felicidade. Eu estou bem. I'm happy. Everything's fine. Eu estou feliz. Tudo na minha vida está bom. Nobody's gonna ask you any questions. Ninguém vai se preocupar com você nem com o que você está passando. Because the mask hides who you. Porque a máscara está escondendo quem você é de verdade e o que você está passando. I see this on people who are being bullied. Às vezes eu vou em escolas que um jovem está passando por um bullying. Who are depressed. Ou ele está sofrendo de depressão. Having problems with the family. Uns jovens que estão tendo problemas na família. Do you understand? Vocês entenderam? Let me show you this mask. Essa outra máscara. This one is extreme camouflage. Essa daqui é uma camuflagem extrema. When you wear this, quando a pessoa coloca essa cara de raiva, it tells everybody, stay away from me. Isso está dizendo, fica longe de mim. I'm dangerous. Eu sou perigoso. I'm broken. Eu tô ferido. I'll hurt you. E se alguém chegar perto, eu vou te machucar. What does depression do? O que é que a depressão faz, como eu disse? Pushes you down. Joga para baixo. Pushes you away from people. Afasta das pessoas. And keeps you quiet. E mantém você em silêncio. I see this mask all the time. Eu vejo tanta gente usando também essa máscara.
Girls who've been abused emotionally, physically and sexually. Garotas que sofrem algum tipo de abuso físicos, emocionais, verbais, sexuais. When you wear this, usam uma máscara como essa. It tells everybody, don't come near me. Para dizer para as pessoas, eu não quero papo com ninguém, não quero ninguém perto de mim. Depression. Porque a depressão faz isso. Pushes down, joga para baixo. Pushes away, e afasta das pessoas. And keeps you quiet. E mantém a pessoa em silêncio. Right before you go to sleep. Quando você vai dormir. The mask comes off. É naquele momento que você tira a máscara. That's who you are. É lá no teu quarto que você vai descobrir quem você é de verdade. He sobbed, he said, Chad, e ele continuou chorando na minha frente, aquele jovem falava, mas Chad, I don't like the real me. Eu não gosto de quem eu sou. He said, I have so many masks. Ele falou, Chad, porque eu uso tantas máscaras I don't even know who I am. Que eu já nem sei quem eu sou. Depression. Por quê? A depressão pushes down, joga a pessoa para baixo pushes away, e afasta das pessoas. Keeps you quiet. E mantém a pessoa em silêncio. Seja religião. Religião nunca é a solução. É sempre o seu relacionamento com Deus. Sei que deve haver um momento em que você se humilha. E você sabe que o que você está prestes a fazer não pode ser rebobinado como uma fita de cassete. Você não pode apertar o botão reiniciar e voltar a recomeçar. Isso é um ato eterno. É uma decisão final, definitiva, sobre a qual você pensou e premeditou. Sabe o que mais você pode ter considerado? É que você não planejou isso sozinho. Ah, não mesmo. Você teve uma força maior atuando nisso. Thank you so much. He was in the first row. Listen to everything. He just told me, hey, David, tell Chad that he changed my life this morning. And I asked him how. He said, now I know when something's wrong with my life, with my emotions, I know what's going on. I know how to fight. 10 years old. This is Arthur, 10 years old. Valeu. Estou muito feliz agora. Estou aliviado. Mudou minha vida aqui. Solução. Bravo. E o que eu mais gostei da palestra foram os exemplos práticos e visuais que ele mostrou pra gente. O quão claro ele foi na palestra. E eu acredito muito que muitas pessoas foram alcançadas e que essa semente vai germinar muito na vida de cada um. E o que mais me impactou nessa palestra foi a forma como a comunicação pode curar coisas que achamos que são incuráveis. Tocante no coração de todos esses jovens. Jovens esses que necessitam de todo carinho, de toda atenção, de todo comprometimento. Por parte da escola, a escola é isso, a escola é viver a vida. Well, so GP always has some incredible meetings, and whoever set this up did an incredible job. All right, guys, first meeting down, incredible. So happy to see the Spirit of God really just move on the hearts of kids, and just the principal, the teachers, everybody put a hard effort into this. And Gabby came all the way from Sergipe to join us to pray for kids. It's just incredible. After you, my friend. Mwah, mwah, tchau. Abraço. Amém. Thank you. Amém. Hey, tchau. That's getting trapped. Foi lindo. Foi o evento todo assim, arrepiado. Amém. Do fogo de Deus. It's always great when people's hair stands up, you know. There's something else going on than just regular communication. Okay, where are we going? Oh, the car's here?
Always our team. Our team is so big and diverse. Now everybody's here. So you go to Verp. Now we got Big John. The most important thing is keeping John fed. Isn't that right, John? Comer. Ah, comida, comida. Yeah, I saw you standing in the back. Did you see me when I saw? Eu faço parte do grupo número 1. I've been impacted by suicide. Eu já fui impactado pelo suicídio. Let me explain to you. Deixa eu explicar para você. When I was 18 years old, I went to college. Quando eu tinha 18 anos de idade, eu fui para a faculdade. After 6 months, my mother called and said, "Chad, come home." Depois de 6 meses, minha mãe me ligou e disse, "Chad, venha para casa." She said, "I have cancer, I'm dying." Ela disse, "Eu tô com câncer, eu tô morrendo." I came back to my father's house. Eu voltei para casa dos meus pais. It was hard for 2 years. E pra mim tava, foi um tempo de vício por 2 anos. My mother died. A minha mãe faleceu. My family was broken. A minha família foi despedaçada. Me and my dad fought all Eu the time. E meu pai, a gente se atritava o tempo todo. He was depressed. Ele ficou deprimido. He was angry. Ele ficou com raiva. He quit talking. Ele parou de conversar. One day I came home. Um dia eu cheguei em casa. And my father said, "Get out." E meu pai me disse, "Vai embora." "Get out of my house." Saia da minha casa. He said, "We fought all the time." A gente brigava o tempo todo. I said, "Goodbye, Dad." E eu disse, "Ah, pai, tchau, vou embora." I left. E eu fui embora. I lived in the same city. We didn't talk for 5 years. Eu morei na mesma cidade que ele, mas no, ele não falava comigo por 5 anos. No communication. Não havia nenhum tipo de comunicação. Nothing. Nada. My father moved to another state. O meu pai se mudou para outro estado. We still didn't talk. E ainda assim a gente não se falava. About a year later, 2 police came to my door. Cerca de 1 ano depois, 2 policiais bateram na minha porta. And they said, "Are you Chad Daniel?" E eles disseram, "Você é Chad Daniel?" I said, "I am." Eu disse, "Sou eu." They said, "We're sorry to tell you, but your father is dead." Eles disseram, "Eu sinto muito, mas o seu pai faleceu." Call this number. Eu ligue para esse número. I said, "Wait, what happened?" Espera aí, como é? Como assim? We don't know. Eles disseram, "Não sabe, não We just sabemos. Had to bring you this number. A gente só precisou lhe trazer esse número. I called the number. They said, "Yes, we found your father dead." Eu liguei para um número e eles disseram, "Sim, encontramos o corpo do seu pai." My father lay dead in his apartment for 7 days. O meu pai ficou morto, mofando no apartamento por 7 dias. The neighbors knew something was wrong because he didn't pick up his mail. Os vizinhos perceberam que tinha alguma coisa errada porque o meu pai não estava pegando a correspondência na caixa de correios. I asked the police, I said, "How did he die?" E eu perguntei para o policial, "Como é que meu pai morreu? Como he assim?" Said, "We don't know." Eles disseram, "Eu não sei." The autopsy said nothing. A autópsia não conseguiu revelar nada. I flew to my father's city. Eu voei até a cidade do meu pai. It was late at night. E já era tarde da noite. The apartment was covered in caution tape. O apartamento estava rodeado daquelas fitas policiais amarelas. It said, "Don't cross." Dizendo, não ultrapasse. I didn't care. E eu não me importei. I cut the rope. Cut the tape. Eu cortei a fita. I broke the door and I went in. Eu arrombei a porta e entrei no apartamento. When do I meu walked pai. Inside. Quando eu entrei ali. The smell was terrible. O cheiro era terrível. But I looked around my father's apartment. Eu olhei no apartamento do meu pai. I saw his chair. Eu vi a poltrona dele. I saw a small television. Eu vi uma televisão pequenininha. A picture of my mom. A foto da minha mãe. A small kitchen table. Um pequeno cômodo na cozinha. I opened the refrigerator. Eu abri a geladeira. Empty. Vazia. I said, "My God." Eu disse, meu Deus do céu. What have I done? O que foi que eu fiz? He was my dad. Era o meu pai. I should have talked to him. Eu devia ter me comunicado com ele. But I didn't. Mas eu não fiz isso. Because of this. Por causa da máscara. I was angry. Eu estava com raiva. I was dele. Depressed. Eu estava deprimido. My father was angry. O meu pai estava com raiva. He wore the mask. E ele vestia uma máscara. No communication. Não havia comunicação nenhuma.
I looked around the room. Eu olhei ao redor no quarto. And I found what the police did not find. E eu encontrei aquilo que a polícia não encontrou. I found a letter. Eu encontrei uma carta. It was my dad's suicide letter. Foi a nota de suicídio do meu pai. And this is what it said. E a carta dizia assim. How hard life had been after my mother died. Quão difícil a minha vida tem sido desde que a minha esposa faleceu. He lost his job. Ele perdeu o emprego dele. He lost his family. Ele perdeu a família dele. He gave up on life. Ele desistiu da própria vida. And he said, no one talks to me. E ele disse, ninguém fala comigo. I was broken. Eu fiquei destruído. See, I was a Christian. Sabe, eu já era um cristão. I should have forgiven my dad. Eu devia ter perdoado meu pai. But I didn't. Mas eu não fiz isso. Because the mask. Porque a máscara. Pushed me away. Me repeliu. And kept me quiet. E me manteve calado. As I walked into my father's bedroom. Quando eu fui até o quarto do meu pai. I saw something that shocked me. Eu vi algo que me chocou. Over my father's bed. Acima da cama do meu pai. Was a picture of me. Tinha uma foto de um bebê. As a two-year-old boy. E esse bebê era eu, com 2 anos de idade. I said, oh no. Eu disse, ai não. My father did love me. O meu pai realmente me amava. He wanted to talk to me. Ele queria conversar comigo. He wanted communication. Ele queria comunicação. But I didn't. Mas eu não me abri para isso. And he didn't talk to me. E ele não teve coragem de vir. Now it was too late. Agora já era tarde demais. I lifted my head to heaven. I said, God. Eu levantei o meu rosto aos céus. Eu falei, Deus. Forgive me. Me perdoe. I promise. Eu te prometo. I will always communicate. Eu sempre vou me comunicar. About life. Sobre a vida. I promise. Eu te prometo, Deus. Se você desistir, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair, não consigo ir na mente do terra. Tudo que eu consigo é mar. Se você souber, cante comigo. A riqueza que existe dentro de você. Oh, oh, oh. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu posso a Deus adorar. Sua alma é um bem que todo